Limpei a viseira, agora eu tô enxergando. Eu até agora tô me perguntando se eu censuro ou não o velocímetro. Se eles vão incomodar ou não, se a polícia incomoda. Porque eu não sou que nem o motovlogger de São Paulo, que tem 30 mil motovloggers em São Paulo. E eu não duvido que seja 30 mil, cara, cidade gigante. Eu moro em cidadezinha pequena, cara, lá todo mundo sabe que eu tenho essa Shadow aqui. E conhece os guris aí da frente também, então... Agora eu tô com a bateria grande da câmera, vai render bastante essa filmagem. Deve ser pra lá. Onde é que eu tô? Sim. Eu acho que eu vou ter que ligar o Waze. Os três perdidos, um pior que o outro. A gente veio pelo sentido obrigatório de caminhão, que geralmente é por onde é. Por onde é o lado da BR. Mas agora eu não sei. Para pedir informação. Tamo indo certo. Go, go, Power Rangers! Fecha o viseiro e toca o pau. Os guris vão com tudo nas curvas, eu tenho que segurar. Caralho, que estrada bonita essa, cara! Agora vai ser legal, agora é cheio de curvas. Tem radar aqui? Tem! Ah, vagabundo! Louco pra me comer o dinheiro! Opa, tá certinho. Não precisa colocar pra direito, é só parar no meio da BR. Las curvitas! Aí ó, espideiro freando na curva, que porra é essa? Aqui tem umas curvas massa pra caralho. Fazendo curva que nem esse pinheiro. Os guris podiam fazer muito mais rápido? Podiam. Raspando a pedaleira. Aí ó, assim que é legal de andar. Reta o cacete, reta, todo mundo acelera, eu quero ver em curva. Raspando o pedaleiro de novo.
mais. Ah, casa de shows. Calcule o show que deve ter. Na velocidade eu não acompanho, mas as curvas eu acompanho. Eu tô vendo que se eu soltar esse vídeo, eu vou receber um monte de crítica dessa galera purista. Não, não. Houston não é feito pra andar desse jeito. Louco pra se matar. Ah, bicho. Bicho na viseira, bicho na viseira. Puta que me pariu. Melecou a viseira inteira, filha da puta. Porra, e na câmera também tem, hein? Deu uma melhorada. Só na cara não é legal. Quero ver meu pneu ficar quadrado nesse rolê. Olha quanta raspação de pedaleira. Levanta a viseira, baixa a viseira, levanta a viseira. Cara, eu vou chegar com uns 3 centímetros a menos de pedaleira, tanto que eu tô raspando. Só na cara, a curva não tá boa. Vamos acelerar pra alcançar os guris. Aí, ó. Quem diz que Shell não foi feita pra fazer curva, vai tomar no c... Cara, esse é um puta roteiro de viagem, olha essas curvas massa. Pra quem não sabe qual é esse roteiro, é de Realeza até Santo Antônio. Curva acentuada, né? Essa aí tem que quase parar. E é os guri acelerando, eu acelerando atrás, tentando acompanhar nas curvinhas, eu até que acompanho. Trocando de marcha na curva. Eu tô realmente impressionado com a Shadow. Não sabia que ela fazia tanto curva. Agora eu sei, eu não troco nunca mais essa moto! Baixa a viseira, só de novo. Um bicho na minha viseira. Deixa eu ver a câmera, eu acho que ainda tá de boa. Ah, boi, não faz isso comigo. Quase me caguei, achei que o boi ia entrar na frente. Ah, não, que eu vou ter que fazer uma curva massa dessas atrás do Celtinho. Celta, Corsa, eu nunca sei qual é qual. Aí, ó, como é que não dá de acompanhar a esportiva. Custo acompanha. Chegamos na Big Santo Antônio. Vamos ver se os guri vão querer reagir. Ah não, vou querer entrar na cidade. Vamos parar em algum lugar ali.
chegando ao finalzinho de mais um rolê. Rapaziada, deixa eu ver se tá gravando. Tá. Rapaziada, espero que tenham curtido o vídeo, porque eu curti pra caralho o rolê foi foda. Espero que tenham curtido. Deixa o joinha, segue, espalha pros amigos pra mostrar que moto custom também faz curva. E um abraço, rapaziada!